vocês, estou aqui hoje para mais uma deliciosa receitinha e dessa vez uma pizza rápida sem glúten. Já tem uma receitinha de pizza sem glúten aqui, mas eu digo para vocês que essa é bem mais saborosa, mais leve, super prática, qualquer pessoa pode fazer. Se você já gostou da ideia do meu vídeo e ainda não é inscrito no meu canal, está na hora de se inscrever e de ativar o sininho. Só assim você receberá notificações de mais receitinhas deliciosas e saudáveis. Se inscreve no meu canal aí, hein? E agora vamos para os ingredientes? E aí, pessoal, agora eu vou passar para vocês os ingredientes da nossa pizza rápida sem glúten. Essa pizza foi testada e fica realmente macia e deliciosa. Para fazer a massa da pizza, nós utilizaremos uma xícara de farinha de arroz, meia xícara de polvilho doce e também meia xícara de farinha de aveia, duas colheres de sopa de óleo de oliva, ou melhor, azeite de oliva extra virgem, um ovo grande inteiro, um sachê de fermento biológico seco instantâneo, uma colherzinha de chá de goma xantana e duas colherinhas de chá também de açúcar para ativar o fermento. Esses aqui são os ingredientes para a massa da pizza rápida sem glúten. E como recheio, você pode estar utilizando aquele da sua preferência. No meu caso aqui, eu vou estar fazendo uma pizza margherita. Então, eu vou utilizar o queijo mussarela. Aqui pode ser de 300 a 400 gramas de queijo, dependendo do seu paladar. Utilizaremos também um molho caseiro delicioso, que eu vou deixar receitinha aqui no YouTube para vocês, no short, tá? Aguardo esse vídeo de como preparar esse molho caseiro delicioso. Você pode estar utilizando o molho pronto também. Tomate, manjericão e azeitonas. E um pouquinho de sal também aqui para temperar. Bom, pessoal, também você pode estar utilizando um pouquinho de orégano por cima da pizza. E de todos os ingredientes de hoje, a estrela da vez é a farinha de aveia, que vai dar leveza na nossa pizza. Bom, pessoal, para dar início à nossa receitinha de hoje, nós vamos misturar os ingredientes secos. Então, eu vou misturar aqui farinha de arroz. Nós vamos fazer um mix sem glúten. O polvilho, que vai dar ligação na nossa massa. Farinha de arroz é uma farinha de estrutura. E também, para dar leveza, a aveia. A aveia é a nossa estrela da vez, porque ela é rica em proteínas, ferro, manganês, fósforo, zinco, vitaminas B1, B2 também, vitamina B5, além de possuir fibras solúveis. Então, a aveia foi escolhida para ser nossa estrela da vez. Eu tenho outra receita de pizza sem glúten aqui, mas eu confesso a vocês que essa, além de ser bem mais saborosa, ela é uma pizza leve e muito rápida. É uma pizza rápida sem glúten, perfeita para você fazer quando você tiver com muita vontade de comer pizza, não puder consumir o trigo também, né? Então, você vai misturar aqui esses ingredientes. Nós vamos colocar também uma pitadinha de sal, para que a gente não venha esquecer. E também vamos colocar a goma xantana e o açúcar. O açúcar vai ajudar na fermentação da nossa massa. Nós sabemos que a pizza, ela é uma massa de pão, né? E é uma massa que deve ser leve. E aí, o fermento vai ajudar aqui. Bom, depois que a gente deu essa misturada, aí nós não vamos fazer esponja, não vamos fazer nenhum processo demorado, tá? Nós vamos abrir o sachêzinho do fermento instantâneo e vamos estar misturando ele na nossa massa aqui, sem nem muitos segredos, tá? Então, você vai misturar todos os secos da receita. E se você já está gostando, não esquece do like e também de se inscrever no meu canal. Aqui eu posto receitinhas saudáveis e receitinhas fáceis para o dia a dia. Qualquer pessoa pode fazer. Depois que você fizer tudo isso aqui, aí nós vamos para o segundo passo da nossa receitinha. Bom, pessoal, como vocês viram, eu já quebrei aqui o ovo. E agora eu vou estar colocando as colheradas de azeite. Só lembrando a vocês que lá nos ingredientes eu esqueci de passar para vocês
que também na nossa receitinha, anota aí, você que tá tomando nota da receitinha, tá? Vou colocar isso na edição. Ah, nós vamos precisar também de uma xícara de água morna, tá? A minha eu costumo mornar ela a 45, por 45 segundos no micro-ondas, tá? Aí você vê que ela tá sensível ao toque, você pode desligar. Então você vai precisar de uma xícara de água morna para estar aqui ajudando a ativar esse fermento. Pessoal, como eu disse para vocês, tem água morna, então nós vamos acrescentar ela aqui aos poucos, tá? É a medida aproximada, como eu sempre falo para vocês, quando se trata de receita sem glúten, a gente usa medida aproximada. E agora a gente vai mexendo até ela criar uma consistência boa. Na verdade, pessoal, essa pizza ela não é igual pizza sem glúten, de trigo, que você tem que abrir em mesa, tá? Tem que estar tá polvilhando, usar rolo, nada disso. Por isso ela é uma pizza rápida. Então, a consistência dela é bem pra macia mesmo, tá? Não é uma pizza que você vai ter uma consistência pesada, não. Uma pizza macia, é uma pizza que a consistência da massa é semelhante com massa de bolo ou de pão de forma. E aqui, só uma forcinha no muque aqui para estar mexendo. Observa que eu estou usando uma colher, você pode estar usando um fouet, uma colher, até você dissolver bem aqui os gruminhos da massa, tá bom? Pessoal, quero mostrar para vocês aqui a consistência da massa. Observa que ela fica assim, ó, úmida, tá vendo? Se tiver necessidade, você pode acrescentar sim mais um pouquinho de água, que igual eu falo para vocês que essa medida é aproximada, até você atingir essa consistência aqui, ó, consistência de pão de forma. Quando você atingir essa consistência, você vai deixar a sua massa descansar por aproximadamente 15 minutinhos apenas, tá? 10, 15 minutos. Já já eu mostro para vocês como que vai ser a montagem. Pessoal, eu já tenho aqui uma forma de pizza que eu untei com azeite de oliva e agora eu vou colocar a massa. Olha aqui a consistência da massa, como eu falei para vocês. Então você vai fazer isso utilizando colheradas. Lembrando que essa massa, por ela ser uma massa de pão, ela é uma massa que ela gruda um pouquinho. E aí, nós vamos usar uma técnica da colher molhada, tá? Deixa eu mostrar aqui para vocês como que é. É assim, você vai molhar a colher, né? Uma aguinha, pode ser aguinha em temperatura ambiente. E aí, você vai pegar a massa e vai colocar aqui e você vai espalhar com essa colher. Tá vendo que não prega? E se pregar, prega bem menos. Aí, nós vamos depositar a massa aqui para depois a gente espalhar, tá bom? E para fazer uma e meia, ou seja, dá para fazer uma pizza grande e uma pequena, tá? Não dá para fazer duas pizzas grandes, não. Aí você pode estar dobrando a sua receita. Pessoal, como vocês viram aí, é super simples, a massa ela é bem flexível. Observa que ela já tá fazendo uma aeração aqui natural dela, ou seja, ela não é aquela massa que você tem que ficar furando para ela respirar, porque ela automaticamente já vai ficando bem aerada. Você vai levar essa massa agora para assar, para pré-assar, por estourando uns 7 a 10 minutinhos. Na hora que ela tiver assadinha, bem, já bem macia, aí nós vamos fazer a montagem da pizza, tá? E aí ela é super rápida mesmo. Depois que você colocar a mussarela, os outros ingredientes, ela vai ser assim, mais 10 minutinhos e tá pronta. Vocês vão ver como vai ficar deliciosa a nossa pizza rápida sem glúten de hoje. Pessoal, quando ela estiver aqui nesse ponto, ó, bem macia, observa que ela não é seca, apesar dela ter feito essas aberturinhas aqui, mas é a massa respirando. Aí, você vai colocar o molho na sua pizza, tá? Nós vamos colocar aqui o molho caseiro,
que é aquele molho que eu fiz, mas você pode estar acrescentando qualquer molho pronto, molho de pizza, da sua preferência. Então, você vai espalhar aqui o molho na pizza. Depois que eu abri essa pizza, pessoal, como eu disse para vocês, eu consegui abrir mais uma menorzinha. Então, realmente dá para fazer uma pizza grande e uma pequena essa receita. Aí você abre bem aqui o molho, molhando bem as bordinhas, tá? Pode acrescentar menos ou mais molho. No caso aqui, eu vou dividir, né, o molho para minha pizza lá, menor, e vai com certeza dar que vai sobrar a quantidade de molho. Você pode caprichar bem. E nós vamos levar essa pizza no forno até ela ficar bem dourada. Observe que eu tirei ela bem clarinha, você pode deixar ela bem douradinha, bem assada. Já já eu mostro pra vocês como que ficou a pizza, tá? Pessoal, vocês gostaram da receitinha de hoje? Muito saborosa, leve, macia. Essa pizza é deliciosa. Se você gostou, não esquece de compartilhar com um amigo, de continuar me seguindo aqui no meu canal do YouTube e também no Instagram. Lá eu sou Jussara Deoli. Bom, pessoal, até a próxima receita.